A gente pega lá um terrorzinho relíquia, ah. Bora roxar a troca de Mito, Balmau. vale sair não, hein, Mito? Olha o terror aqui, viado. Que isso? Errou o Ruth, não, Bruto! Bora, tropa! Tá minha droga, tá minha Mito. Boa, boa, boa. Ah, tá minha droga. Eu tava minha droga, tá minha droga. É o rei da foice, caralho! Tome! Eita. Tome de foice, porra! É anos treinando de foice! São anos treinando de foice!